matou mais de 80 pessoas foi apenas mais um capítulo de uma longa história de atrocidades contra inocentes. As armas químicas parecem bombas comuns, mas em vez de carregar explosivos, elas contêm gases letais. Muitas dessas substâncias são invisíveis e não têm cheiro. Por isso, ataques desse tipo provocam tantas vítimas. Com apenas uma gota, o gás sarin ataca o sistema nervoso e pode levar à morte. Estamos aqui diretamente do mercado do Verumpeso, onde acabou de ocorrer um ataque, inclusive com vítimas, que foram direcionados ao laboratório de toxicologia. You can't fight the friction. Pela formulação do antídoto do ataque bioquímico que ocorreu no mercado do Verumpeso, atingindo parte da população que estava no local. I made a storm, I don't break.